Você está navegando pela sua rede social e de repente surge a propaganda de produtos. A tentação é grande e as ofertas são irresistíveis. Mas muito cuidado antes de cair na tentação. A gente sempre alerta o consumidor que no momento que for fazer qualquer tipo de compra em meio eletrônico, só compre em site que tenha essas informações. Porque no momento que você verifica que o site disponibiliza informações sobre ponto de contato, endereço e CNPJ, você tem a possibilidade até de confirmar se essa empresa realmente está ativa ou não e poder fazer sua compra com confiabilidade. Ainda de acordo com o coordenador do PROCON, no Código de Defesa do Consumidor não há uma lei específica para o comércio via internet. Mas caso haja algum problema, existem punições a serem aplicadas às compras feitas no ambiente virtual. Para todo consumidor que realiza a compra fora do estabelecimento comercial, a lei garante a ele que no momento que ele faz essa compra, ele tem um direito de arrependimento por dois motivos. Se ele não recebeu o produto dentro do prazo previsto, ou mesmo se ele recebeu esse produto e no momento que ele recebeu esse produto, ele verifica que aquele produto que ele viu no site não corresponde à realidade. A lei garante a ele que ele possa se arrepender dessa compra dentro desse prazo de 7 dias. Todas as vezes que qualquer fornecedor descumpre a norma de consumo, ele vai estar sujeito à aplicação de um auto de infração, vai responder a um processo administrativo perante o PROCON, e aí dentro desse processo administrativo, se efetivamente for comprovado de que ele infringiu a legislação, ele pode ser punido com uma multa que pode variar de R$ 600 até 3 milhões. As compras online oferecem comodidade ao cliente. Não é preciso sair de casa ou enfrentar fila. Alexandra optou pelo comércio eletrônico justamente pela falta de tempo. Eu não tenho tempo quase para nada. Eu trabalho, eu só tenho uma folga durante a semana. E aí meu tempo é muito corrido. O gloss que eu comprei demorou de chegar, chegou com atraso. E eles mandaram rastreamento, que eu ia rastrear a compra. E aí eu tentava entrar para poder saber onde é que o produto estava. Saber, né, se quando é que ia chegar, se já estava na transportadora, e não consegui ver. E aí chegou com atraso. De quanto tempo, mais ou menos? Poxa, mais ou menos de uma semana. Porém, a ferramenta pode causar ainda mais problemas, como no caso de Daíse. Já se passaram 30 dias e o cosmético que ela comprou ainda não foi entregue. A última compra recebi, agora essa tem um mês já e disseram que está em rastreamento pelo correio e não chegou ainda. Vou no PROCON para ver o que vai resolver, se devolve o dinheiro ou se está por perdido.